Meu nome é Márcia Stal Sarturi. A Covid tirou de mim o meu amor, o meu melhor amigo, o pai, melhor pai que as minhas filhas poderiam ter. Então ele é o Silvio Luiz Mendes Sarturi. A dor é uma constante, assim, diária. Tem dias que ela rasga, tem dias que ela é mais amena, mas ela está presente diariamente e constantemente. As lembranças. Foram 29 anos desde o primeiro encontro. Desses 29 anos, eu não tenho um dia que eu possa resgatar, que eu esteja braba com ele, chateada com ele, que a gente tenha brigado. Foram 29 anos de cumplicidade e companheirismo. Porque antes da gente namorar, a gente era amigo. Melhores amigos. Moramos juntos 10 anos e depois casamos. Então foram 29 anos de cumplicidade. Tudo que queríamos ter dito, foi dito. Todos os momentos foram intensos, foram vividos. Não ficaram palavras por dizer, nem sentimentos a demonstrar. Tudo foi dito diariamente, sempre. Mas assim, eu já estive mais desesperada, mais triste. De um tempo para cá, eu tenho vivido essa dor um pouquinho diferente. Ao invés de só chorar e só me lamentar, eu procuro as lembranças boas, que foram só boas, e agradecer por elas. Afinal, tivemos 29 anos de ótima convivência. Então, quando eu estou muito desesperada, eu penso nesses 29 anos que a gente viveu. Não só na tristeza por ele ter ido. E quando eu disse que eu perdi o meu melhor amigo, o melhor pai, eu realmente perdi. Elas perderam, né? Um paizão diário, assim. Um leão, ele sempre dizia, enchia a boca para dizer minhas filhas, tinha o maior orgulho. Não se podia dizer era um pai brabo, mas era um pai que defendia, assim, diariamente, com exemplos, principalmente, educava no exemplo, não em atitudes. E essa é a maior dor, porque não é só a minha dor. Quando eu digo que eu sofro, eu sinto a saudade delas de terem perdido o pai maravilhoso e presente diariamente. Sonhos, desejos que ficaram para trás. E o que o Covid deixou, não, que não foi realizado, ainda não há tempo de se realizar, que é ver as meninas dele formadas, encaminhadas na vida, profissionalmente. Mas eu vou lutar e vou seguir tudo que ele quis, tudo que ele almejou. Quanto aos desejos, aos momentos, eles foram vividos, assim, intensamente. Eu acho que é por isso que às vezes dói mais, porque ele era muito intenso, ele era muito... Ele vivia, sabe? Ele se entregava. Tristeza, não existia um dia triste, não existia um dia ruim. Aliás, ele me dizia, meu bem, se acalma, a vida é boa. Então, ele viveu isso. Ele não ficou, como eu disse antes, não ficou nada para trás, assim, que a gente pudesse lamentar, bah, mas a gente queria ter feito isso, a gente podia ter feito aquilo. Não. A gente fez o que a gente queria ter feito. E quanto à realização das filhas, eu farei o possível para chegar lá.
de onde estiver. E da onde você estiver, eu sei que Ele está num lugar muito melhor que nós. Sei também que de lá Ele nos protege, nos cuida. Como Ele dizia, minhas meninas, no dia que Ele foi para a UTI, eu pude me despedir dEle. E disse a Ele para Ele continuar teimando pela vida. Nesse momento, chamei Ele de gringo. Disse para Ele, gringo, tu teime? E Ele me disse, sim. E você? Cuide de vocês e das nossas meninas. E eu sei onde Ele está. Ele está bem, apesar de fazer muita falta. E disso tudo, dessa tristeza toda, a gente acaba aprendendo. A gente acha que não, mas não é só dor, mas também é um aprendizado. Eu aprendi a ser mais forte, a ter mais fé e acreditar que tudo tem um propósito. E se eu puder deixar um, não é nenhum conselho, uma dica para quem está passando, para quem já passou. Para quem está passando, realmente é a fé, família e amigos. E sem Deus, o amparo da família e o amor dos amigos e o cuidado que eles têm, talvez não seja nem possível passar por isso. E uma dica para quem está passando, para quem convive junto, dividam as senhas dos aplicativos e aprendam a fazer chimarrão, porque isso Ele não me ensinou. Me ensinou a ser forte, só não me ensinou a fazer compras no supermercado, nem pagar contas e nem fazer chimarrão. Mas aprendi com Ele a ser forte e a ter fé em Deus e a ter muitos amigos, que foi, Ele me deixou uma família maravilhosa e muitos amigos. Obrigado. E como eu disse pro meu amor, nunca chamei de Silvio e nem ele me chamava de Márcia. A gente se chamava de amor. Obrigada. Obrigada por ter entrado na minha vida. Por ter me proporcionado 29 anos de respeito, amor diário. Pelas meninas lindas que você queria. Porque você queria duas meninas. Obrigada por tudo. Se hoje eu estou aqui falando com você, eu sei que você está me ouvindo. Você me ouve todo dia. Eu só estou em pé, forte, porque você me fez forte.
como você diz, uma mulher guerreira. Obrigada. E o meu amor é eterno, como a gente sempre dizia. Na nossa casa, amamos nós o tempo todo. Então ele sempre me dizia que eu só não era perfeita para ele porque eu era do Inter. Eu era. Tanto que quando ele foi para a UTI, a gente fez uma promessa. A Luísa e o Silvio então eram do Grêmio e eu e a Emília sempre fomos do Inter. Então ele foi para a UTI e a gente fez uma promessa. Se ele voltasse, iríamos virar do Grêmio. Infelizmente ele não voltou, mas eu hoje sou gremista, com camiseta oficial e tudo. Na verdade, eu acho que eu sempre fui um pouco do Grêmio, eu só nunca admiti, assim, como ele queria tudo perfeito, eu deixava ele ladinho assim, mas hoje eu sou do Grêmio por você. Agora você faça o teu time ganhar, tá? Gostaria muito de deixar um recado para aquelas pessoas que ainda acham que uma festinha ou uma junção são eventos inofensivos. Pois bem, quando alguém posta em sua rede social, luto por um amigo, saudades eternas, tristeza sem fim, entre tantas outras frases de efeito moral, que colecionam até alguns likes nas suas páginas. Porém, do outro lado, famílias inteiras choram a perda de seus entes queridos pelo Covid. São filhos órfãos, são pais enterrando seus filhos. Pessoas perdendo seus amores, suas razões e suas esperanças. Hoje, nós choramos a morte do nosso Silvio, assim como muitas pessoas, muitas famílias já choraram por seus Cláudios, seus Alessandros, seus Vinícius, suas Marias e tantas outras. Vamos ter consciência. Hoje nós choramos. Amanhã pode ser você um ente da sua família. E podem acreditar. A vida sim é um sopro, mas nem por isso precisamos apressá-la. Vamos se cuidar, pessoal. Precaução salva vidas.